Fala, pessoal. Oi, gente. Estamos começando mais um episódio de Little Horror Stories Podcast. Mas a gente tem uma triste notícia para contar para vocês. Esse é o nosso último episódio. Ah, então, gente, depois da nossa Poxa. longa caminhada, né, por durante 8 episódios, estamos chegando no nosso último episódio, onde vamos fazer uma recapitulação sobre tudo que a gente trabalha nesse podcast, sobre nossas experiências, sobre planos para o futuro. Vamos ter esse bate-papo muito legal aqui com vocês. E hoje estamos nós três aqui. A Julie não pôde estar, mas temos aqui eu, Fernanda, o Carlos e a Cindy. Primeiramente, vamos falar um pouco sobre como é que foi o nosso planejamento desses episódios, da elaboração do nosso material, né, para passar o conteúdo para você, ouvinte, e também falar um pouco sobre como que foi lidar com o podcast, porque a gente nunca tinha gravado um podcast, nunca tinha nem pensado, a gente só ouvia, né? E ainda mais que o podcast está vindo com tudo agora atualmente. Então, podemos começar falando um pouquinho sobre como é que foi esse nosso planejamento, né? Porque não foi de um dia para o outro, não foi do nada, tivemos a ideia de falar sobre contos e no outro dia já tínhamos tudo pronto. Não, não foi. Foi uma caminhada, digamos assim, difícil, com contratempos, né? Porque a gente tinha que ver formas criativas, a gente tinha até que ler bastante contos para ver quais que a gente ia usar e qual. E quais que você ia gostar de conhecer também. Então, eu posso falar primeiro, né, que eu falo muito. Então, eu posso falar primeiro sobre essa questão do nosso planejamento. E aí, os outros podem complementar com a minha fala, né? Porque tudo foi feito em conjunto, né? Então, a gente tem propriedade para falar sobre tudo isso. O nosso planejamento, como eu falei, ele não foi fácil, porque a gente está passando por esse processo de estágio na faculdade, então a gente teve que planejar aulas que fossem atrativas para que, no caso, aulas, e que essas aulas, elas se tornariam episódios do podcast, porque, como vocês sabem, a gente está saindo ainda desse período de pandemia, né? Já até o pessoal já está considerando esse período uma pós-pandemia, então a gente teve que se adaptar do jeito que deu para que a gente concluísse essa matéria de estágio. Então a gente se reunia para discutir o que que a gente queria, qual era o nosso objetivo com esse trabalho. O que que a gente queria propor nesse podcast. Então, não foi fácil. Até lembro até hoje da gente discutindo, ah, mas é esse conto que é legal. Não, a gente pode trabalhar esse. Aí a gente depois foi montando qual vinha primeiro, qual vinha segundo. As ideias iam surgindo. Tanto que antes a gente ia só expor os contos. Aí veio a ideia, se eu não me engano, acho que foi do Carlos, de narrar o conto no início de cada episódio, né, Carlos? É, foi sim, uma ideia muito interessante, né, da gente meio que imergir nesse processo de narrativa. Aí, pois é. E aí, a partir desse planejamento que a gente teve, do que a gente queria, né? Porque no caso a gente queria que os nossos ouvintes conhecessem sobre o gênero conto, que se interessassem por esse gênero, que quando fossem ler
conseguissem identificar que aquilo que estivessem lendo era um conto e que, no caso, conseguissem analisar tanto os aspectos do próprio texto quanto as simbologias e os significados por trás de cada história, né? Porque os contos de terror, eles têm essa vibe mais sobrenatural, uma vibe mais misteriosa. Então, eles dão abertura para essas interpretações, ainda mais se o final for aberto, né? Que a gente já explicou que existem situações em que o conto termina fechadinho, tudo explicado, e normalmente tem contos que não, que termina em finais abertos. Então, também dá margem para a criatividade da gente tentar prever o que que vai acontecer, tentar imaginar também. Então, eu acho que essa parte que eu falei, ela pode entrar na parte de planejamento e elaboração, né, também do nosso material. É interessante, Nanda, que tipo, nesse processo de narração do conto, a gente, pelo menos da minha parte, né, eu interpretei os contos de maneira diferente, porque eu me inseri com os personagens, sabe? Tipo, eu era o personagem do conto que eu tava narrando, então meio que eu tive que entender como expressar certas falas, certas coisas. Eu tive que interpretar o conto para o pessoal entender, né? Então eu acabei abrindo uma nova interpretação sobre os contos que eu narrei, porque tipo, são meus contos favoritos e tal, e eu fiquei tipo, meu Deus, eu não tinha pensado sobre isso. Então foi bem interessante esse processo de planejamento do conto, né? Porque na narração a gente tem que planejar como a gente vai narrar, que sentimento o personagem está sentindo na hora e tal. Exatamente. Sim, e tipo, como nós, no caso, a cada episódio, uma pessoa narrava o conto. Então, tinha contos que tinha mais de um personagem. Então a gente tinha que viver na pele de cada um. Então foi muito interessante essa experiência, de narrar esses contos. Tanto que até nesse episódio a gente teve, né, a narração De de um um conto conto do específico. Edgar, né? O Corvo. E é, como tu falou, né? Tem partes do conto onde os personagens estão conversando, né? Então não tem tipo, fulano falou tal coisa para fulano, e aí fulano respondeu. Tipo, é só uma linha de conversa. E aí tu tem que fazer com que quem estiver ouvindo, né, o conto, consiga distinguir entre os personagens. Então, tipo, pelo menos no conto que eu narrei, né, do barril. O Fortunato e o narrador conversavam, eu ficava tipo, caraca, como é que eu vou distinguir, sabe? Então eu tinha que mudar o tom de voz, ou eu tinha que fazer alguma coisa que desse pro ouvinte entender que eram dois personagens ali conversando. Eu fiquei tipo, caraca, meu Deus. Então foi uma experiência muito diferente, sabe? Tipo, narrar o conto e tal. É, fazer essa interpretação do conto pro ouvinte realmente entender. É legal tu colocar isso, porque eu fiquei responsável por esses dois últimos contos que a gente apresentou no podcast. E fazer as vozes diferentes também faz a gente se emergir, submergir dentro do conto. É, tanto que esse último, da Vampira Amazona, é engraçado porque são relatos. Então você tem que falar com uma voz mais jornalística. Então acaba que você entra. Você é o personagem, como o Carlos disse. E durante esse processo que a gente estava procurando os contos e a gente mandava vários contos no grupo, foi muito engraçado como a gente estava tão dentro do contexto do terror que teve alguns contos que a gente não conseguiu terminar. No caso da Fernanda, ela não conseguiu terminar um conto. Eu teve um conto que eu também não consegui terminar porque já foi pesado demais. Foi até de um livro do Rafael Montes, que são vários contos policiais, mas alguns também levavam para esse lado do horror. E eu achava isso muito tipo, não engraçado, mas como a gente estava tão dentro da história, a gente estava realmente muito empolgado e sempre trazia novas ideias, tanto para o Instagram quanto para o próprio podcast, né? E é muito bom quando a gente conversava sobre escolher a trilha. Como seriam as cores do Instagram. Então, como eu fiquei responsável mais por essa parte, eu ia pesquisando no Pinterest, e tanto que por um bom tempo, todas as minhas indicações eram apenas do horror. Tudo levava para o horror. O do meu Google, no, no, na busca, era só isso. Então, foi uma experiência que faz a gente. Vai ser uma coisa que marcou. Principalmente esse lance sobre a gente trabalhar com podcast. A gente tem que sair dessa caixinha e falar com o celular, com o computador, e é só a gente ali.
verificar se a nossa voz está boa, ter compromisso. Então, foi bem legal trabalhar com esse grupo. Muito por a gente já se conhecer, né? Mas é isso. Sim, foi um outro desafio foi justamente gravar o podcast, porque a gente não tinha contato, porque até então é como a gente está se propondo a fazer agora com essas novas tecnologias. A gente está se adaptando a esse contexto, né? De justamente ter novos meios de se ensinar, de se expor algum conteúdo, como é através dos podcasts, não só se prender à sala de aula, né? Num caso presencialmente, já que a gente estava usando plataformas como Meet e outras plataformas digitais para ter aula, para se comunicar durante esse período que a gente ficou em casa. Então, a gente teve que se adaptar. E, assim, foi difícil porque a gente não conhecia, não conseguia mexer. Porque, assim, a gente grava, só que a gente precisa editar. E agora, quem sabe editar? O Carlos que salvou a gente. Porque eu tive que editar os episódios e, sério, foi muito difícil. Aí, tanto que depois a gente vai ter que postar. Postar onde? Spotify. Como que se posta no Spotify? Então, teve toda essa dificuldade, mas a gente conseguiu, ó, estamos aqui no nosso último episódio, né? E assim, mas foi uma experiência boa, né? E além disso, essa questão de, tipo, de trabalhar à distância, trabalhar à distância, porque no caso a gente está fazendo esse trabalho à distância, a gente tem muitos contratempos, enquanto eu podia no horário, outra pessoa não podia, aí enquanto eu não podia no outro, aí os outros podiam. Então foi tenso. Foi tenso essa parte. Mas estamos aqui, né? Sim, serviu até inclusive como falou. experiência, Opa! né? Opa, desculpa, Foi mal. mas enfim. Não. É Acontece, sobre acontece. isso, gente. Esse lance da comunicação, dos erros, a gente encontrar um horário, e a Fernanda falou sobre postar no Spotify, e realmente foi uma coisa muito complicada. Eu lembro que eram só mensagens minhas assim no grupo do WhatsApp, porque eu não estava conseguindo postar o episódio todo. Então eu apagava, postava. Eu não sabia mexer. E uma coisa que eu estava lendo esses dias é que realmente a gente está aprendendo junto com o aluno. Então, se você está ouvindo e você conseguiu aprender muita coisa, saiba que a gente também aprendeu muita coisa. Não somos as mesmas pessoas do primeiro episódio, porque a gente teve que pesquisar muita coisa, principalmente sobre essas coisas que a Fernanda falou de outras plataformas de ensino, buscar outros tipos de como chamar atenção, né? Não digo atenção em si, mas outros tipos de método de ensino mesmo, sabe? O que faria você se interessar e entender mais facilmente? Nesse processo de editar, de postar e tal, creio que a gente foi uma aventura, né? Nós, como futuros professores, foi uma experiência e tanto para a gente aprender sobre essas questões e realmente utilizar para ensinar, já que o gênero conto, as histórias, ler, é uma coisa que a gente gosta muito e a gente queria trazer essa experiência que a gente sente na leitura para vocês, no caso, para vocês ouvintes, né? Então, a gente planejou todo um processo, teve várias situações, vários problemas, várias dificuldades, mas o podcast conseguiu, tipo, nós conseguimos gravar os outros episódios que eram estimados, né? Estamos aqui no nosso último episódio, infelizmente, mas a gente realmente conseguiu produzir o que a gente queria. Claro, tivemos várias ideias, mas nem toda a gente conseguiu pôr em prática. Mas pelo menos a gente conseguiu uma base, assim, nós somos outras pessoas, como a Sandel falou, né? Nosso processo no primeiro episódio, no último episódio já são completamente diferentes. Nós tivemos que nos moldar para poder produzir esse podcast e tal. Então, enfim, eu particularmente gosto muito de histórias de terror, gosto muito de ler contos. E eu sempre estava alfinetando ali as minhas, falando, olha, a gente podia fazer isso. Tanto que o podcast ele tem muitas referências ao terror. Acho que, tipo assim, uma pessoa que presta muita atenção conseguiu fazer algumas ligações entre algumas situações que a gente colocou no podcast. O próprio nome é uma referência enorme
a uma série de terror e a um musical de terror muito conhecido. Então, cara, é uma coisa que eu gostei muito de fazer e que eu espero que vocês tenham gostado também de vivenciar essa experiência, né? De imersão no gênero conto de terror. Sim, e eu me senti bem imersa mesmo, porque eu já li alguns contos de terror, e só que eram poucos ainda. E agora eu sinto propriedade para falar de tudo relacionado a terror. Porque assim, aparentemente, a gente fazendo esse podcast, parece que a gente conhece tudo do gênero, né? Contos de terror. Mas não, a gente aprendeu junto, praticamente junto com você e entre a gente também, porque a gente lê bastante, então a gente compartilha a leitura, um conto, e foi esse também dos nossos objetivos, justamente tentar trazer pessoas para ouvir nosso podcast e quem sabe se interessar por contos, né? Porque como já foi visto aqui nos episódios, já foi ouvido, o conto ele é uma narrativa curta, né? Então, se você não sabe por onde começar essa prática da leitura, pode começar pelos contos. E quem sabe, assim, você gosta de contos de terror e continua e se aventura em outros gêneros também. Outra coisa interessante que é bom trazer aqui nessa despedida e é que a gente não ficou apenas no podcast. A gente gravou o podcast. A gente postou também no YouTube, lá no canal arroba Letras em Rede. A gente também tem o Instagram, que depois assim eu pode falar aqui, né? E também a gente fez a prática de uma aula, foram duas aulas, dentro assim, desse nosso universo aqui do Little Horror Stories. Na sala de aula, a gente teve que fazer essa prática presencial. Então, a gente escolheu uma escola aqui da nossa cidade e a gente foi fazer essa prática. A gente falou um pouco sobre o gênero, a gente chegou a analisar o conto Veredito, que é o primeiro conto aqui do podcast, né? Lá do primeiro episódio. Então, a gente analisou junto com os alunos e, cara, assim, foi uma experiência muito boa. Antes, eu confesso, eu até ficava meio assim, tipo, com medo da sala de aula, tanto que eu ficava assim, ai, estágio presencial, eu já ficava nervosa, e eu ficava, ai, pra quê? Pra quê? Na hora a gente se vira. Só que não é bem assim, entendeu? Tipo, foi uma experiência muito boa, porque a gente conhece, a gente se depara com o contexto da sala de aula real. Então, tudo aquilo que eu tinha idealizado. Acabou, não existia. Então, acabou que foi uma experiência muito boa, justamente para eu ter uma visão mais ampliada e para a minha mente começar a maquinar outras estratégias, outros conteúdos interessantes como esse, né? Puxar sardinha para o nosso lado, como esse, que é contos de terror para apresentar na sala de aula. E nós fomos em grupo também lá para essa escola. Então, tipo, eu acredito que cada um de nós teve uma experiência ao mesmo tempo diferente, mas ao mesmo tempo igual. Tanto que a gente estava bem conectado lá quando a gente estava falando sobre o conto, dando essa aula. A turma foi bem participativa. Então, para nossa primeira experiência, foi uma experiência muito legal, né? Pois é, tipo, uma coisa que eu acho muito interessante é que quando a gente chegou na sala de aula, a gente fez perguntas para os alunos daquela escola e muitas respostas foram negativas, eles não conheciam contos, eles não tinham lido nada. Mas eu creio que depois da nossa aula, quando a gente terminou ali e tal, tivemos que vir embora, os alunos realmente, tipo, agora eles podem falar sobre o gênero conto de terror, porque a aula foi muito expositiva, eles aprenderam muito, eles interagiram com a gente, então, tipo, eles não podem falar que eles não conhecem Edgar Allan Poe, o Lovecraft, eles não podem falar que eles não sabem um conto regional, porque a nossa aula, cara, foi muito boa, sabe? Tipo, a gente realmente conversou com eles e eu sinto que eles aprenderam alguma coisa ali naquela nossa aula, sabe? Foi realmente um assunto muito legal de ser trabalhado em sala de aula. O interessante também é que a gente não se contentou em falar sobre só uma coisa. A gente foi pegando vários pontos e realmente parecia uma conversa no final das contas. Não foi
Os alunos ali, a gente ali na frente, a gente ia levando e aos poucos eles estavam bem tímidos no começo, mas eles foram falando. Quando a gente leu e apresentou, fez toda aquela análise que a gente faz no primeiro episódio com eles, era interessante como eles realmente expressavam uma surpresa quando tinha algum tipo de plot e eles levantavam as sobrancelhas, sabe? Realmente muito surpresos com tudo. Todo esse fascínio, né? A nossa preocupação era levar o incentivo à leitura e à crítica, né? Para que eles pudessem olhar com os próprios olhos, não só para os contos em si, mas para todos os tipos de gênero. Então, no fim, eu saí também muito orgulhosa de lá. Foi uma experiência assim que eu realmente não estava esperando. Acabei me surpreendendo muito. Então, acho que todo mundo, né? Todos nós, assim, a gente levou. Não sei, foi muito divertido. Acho que só pela maneira que a gente fala já diz tudo. Sim, eu já ia falar isso, que a gente fala assim com tanta emoção, com tanta empolgação, que sério, foi uma experiência muito boa, assim, vai além de qualquer palavra. Porque como assim, assim, Deus falou, né? A nossa preocupação era que eles conseguissem interpretar e analisassem aquele conto, não apenas decodificando as palavras, tipo, sabendo o significado de cada palavra, da frase. A gente queria ir além, a gente queria que eles pegassem a imagem daquele conto e transformassem em uma análise, assim, e analisassem aquilo. Então, foi muito bom, eles conseguiram, né? A gente acredita que tanto naquele momento eles se interessaram, quanto depois também, eu acredito. Porque, no caso, os contos de terror, eles têm esse poder de, tipo, de te deixar surpreso, porque são episódios, assim, dentro do conto que muitas vezes são, que no caso é o clímax, né? Ele corta um clímax, tipo, digamos, que poderia ser de paz ou uma certa calmaria, digamos assim. Então, eles têm esse poder de te puxar sem dizer, não, não é isso não, quero te levar para outro lugar. E aí vai, eu gosto muito gostei muito de trabalhar com esse gênero. E no caso, essa experiência, ela vai refletir muito no nosso futuro como professores, né? Que a gente já está se formando. Então, eu acredito que até mesmo esse trabalho sobre contos de terror, a gente vai levar para frente. Para quando a gente estiver numa sala de aula e não só apenas ensinar aquele conteúdo padrão de gramática e tal, porque a gente vai ter que ensinar esses conteúdos, mas a gente vai poder ter ideias e estratégias para conseguir ensinar esses conteúdos de uma forma mais diferente, digamos assim, mais divertida. Para que os alunos eles tenham esse prazer em querer conhecer, né? O prazer de estudar, prazer de ler, porque ai, sou apaixonada por ler. Então, eu quero de verdade passar esse sentimento para os meus alunos, para que quando eles peguem um livro, um conto, qualquer coisa para ler, eles sintam esse prazer, né? Sim, eu estava até comentando com a Cinda sobre essa questão desse projeto de terror, né, e tal. E como eu planejo aplicar ele em sala de aula quando eu estiver trabalhando como professor, quando eu estiver em sala de aula e tal, como professor. Porque sabemos que professor não é fácil ser professor aqui no Brasil, né, e talvez não tenha tempo para projetar. Então, estou pensando em utilizar vários meus projetos em sala de aula, e esse de terror eu acho que é o que, assim, eu estou mais empolgado para utilizar com outros alunos. Realmente envolver eles nessa literatura, porque eu vi que os alunos daquela escola que a gente fez o projeto de estágio, eles se viram interessados, então, tipo, eles procuraram. A gente levou livros para eles lerem, e alguns leram, tipo, um dos alunos até comentou que leu, tipo, 20 páginas de Coraline, porque ele ficou interessado na história e tal. E a gente sabe que o contato com o livro, hoje em dia, é uma coisa muito elitista, né? Porque o livro é muito caro e tal. Então, quando a gente traz esses projetos que fazem com que as crianças tenham acesso ao livro, ou as pessoas em si tenham acesso a livros, a histórias, e que elas conheçam o universo dos livros, é uma coisa muito interessante, que eu planejo, sim, levar para o meu futuro em sala de aula, até meu futuro pessoal, né?
Porque enquanto eu estava planejando esse podcast, enquanto eu gravava com vocês e tal, enquanto vocês ouviam o nosso podcast, eu estava conversando com meus amigos, com as pessoas ao meu redor, falando: cara, eu estou gravando um podcast de terror e tal. E as pessoas me perguntavam: como assim um podcast de terror? E eu comentava sobre ele, falava sobre as coisas que eu achava interessante, falava sobre as experiências, e eles se sentiam interessados em ir atrás do podcast. Então, tipo, foi um projeto assim que eu realmente me entreguei, sabe? Então, eu gostei muito, planejo usar ele no meu futuro, com certeza. Foi realmente uma experiência que, não sei, me deixou muito emocionada, sabe? Eu lembro que eu fui falar aqui em casa e aí eu acabei chorando, porque eu acho que tinha sido um dia depois do de ir pra aula. Deus, Porque eu lágrimas, não lágrimas. sei, acho que, se tava muito recente. Então, quando eu fui falar sobre como eles estavam olhando, eu acho que me pegou isso, porque toda vez eu falo sobre isso, como eles se demonstravam muito surpresos. Não sei, eu fico pensando se só naquela aula a gente já conseguiu criar um impacto. Imagine assim, um ano que você está dando um projeto ou aula mesmo. A gente sabe que a vida de professor, né, como o Carlos falou, não é fácil. Acho que todo mundo sabe disso, né? Não é uma coisa que é surpresa. Mas não sei, depois dessa aula eu fiquei pensando. O que será que levou os meus professores a serem professores? E o que será que está me levando a ser professora? Por que que eu estou aqui, entende? Tudo é uma questão muito existencialista para mim. E trabalhar com isso, mesmo que o subgênero terror não fosse assim uma das coisas que eu era muito próxima, e eles sabem disso, né? Foi uma experiência muito boa, até para mim mesmo, né? Novamente digo que eu aprendi junto com os alunos, porque muitos dos contos de terror eu não conhecia, conhecia bem poucos, e foi muito divertido. Então, estar ali na sala com eles e fazer, mesmo que eu estivesse meio nervosa, porque eu sou meio tímida mesmo, foi muito, não sei, eu realmente não esperava esse tipo de sensação. Acredito que com eles seja a mesma coisa. E eu espero sentir isso de novo. Eu sei que eu vou sentir isso de novo, né? Porque a gente tá bem aí já pro próximo. Então, eu espero. Não sei, o que eu espero pro meu futuro em relação a isso é que eu possa aproveitar mais, sabe? Tipo, eu saí de lá querendo mais e acho que eu não aproveitei tanto. Então, eu quero pesquisar mais, quero poder estar ali com eles e conversar, discutir, analisar, sabe? Foi muito legal. Eu estava até pensando aqui da gente propor, quando a gente puder, né? Uma outra visita nessa escola para a gente fazer um projeto com alguma outra turma sobre esse tema. Eu fiquei pensativa, porque no caso a gente ia fazer essa aula sobre contos de terror em duas turmas. Acabou, teve imprevisto por conta da escola, né? Teve uma pequena reforma lá, e no dia que a gente ia lá, não deu, né, pra gente dar essa aula. Mas assim, como os meninos falaram aqui, a vida do profissional é fácil. Essa nossa experiência foi muito boa, mas a gente sabe que depende muito de escola, dos recursos, né, que a escola ela nos dá, e também dos próprios alunos. Então, a gente já está se preparando assim para os próximos desafios, porque a gente sabe que não vai ser sempre mil maravilhas, mas é esse tipo de experiência que a gente teve nessa escola com esses alunos que eu acredito que vai fazer com que a gente não desista. Aquela é uma frase bem motivacional. Muito bonito, Ai, hein? meu Deus. É assim, eu me Palmas. motivando. Então, acredito que foi isso, né? A gente já tá se caminhando para o final, já para as despedidas. Só digo uma coisa, eu amei, amei demais narrar os contos, tá? Apesar de que eu tinha que esperar o dia todo, porque para gravar podcast eu não mencionei, mas a gente tinha que gravar de noite. Porque de manhã e de tarde não dava, porque era barulho, era galo, que aqui tem um monte de galo. Então acabou que de noite, 10 horas, a gente lá gravando, narrando. Mas assim, foi muito bom ver toda essa
caminhada, essa nossa trajetória, esse nosso trabalho, tanto questão do conteúdo quanto a questão visual mesmo, porque os meninos arrasaram no Instagram. E sim, deu. Diz aí nosso Instagram, pelo amor de Deus. Gente, se preparei para anotar, hein? Arroba Little Oho. Nossa, eu já me atrapalhei. Enfim, arroba Little Oho Stories Cast. Não é podcast, é cast, apenas cast. Segue lá a gente. Eu realmente teve uma madrugada que eu me inspirei assim, fiz as coisas. O Carlos super fez todo aquele visual bonitinho, né? Me inspirei baseado no que ele fez ali. Todo mundo foi se ajudando. É, tem outra coisa também que eu ia falar, que eu acabei me perdendo falando do Instagram, sobre o gravar o podcast. É que, assim, se vocês não sabem, né? Acho que tá bem óbvio que é a primeira vez que a gente tá gravando junto, todos juntos aqui. E era muito difícil a gente conseguir, porque essa era a ideia principal, um podcast, a gente ia gravar todo mundo junto, mas, né, é aquele negócio, dia a dia, tem trabalho, aí tem a faculdade, aí é barulho. Então, muitas vezes a gente mandava de madrugada mesmo pro Carlos, né? Uma da manhã a gente mandando e-mail pro Carlos do nosso áudio. Então, era uma coisa assim muito engraçada, tipo, ele cobrando, gente, nem tudo são flores, então o nosso grupo assim era aquelas alfinetadas. E aí, cadê o áudio? Então, O assim, episódio vai gravar, não? e cadê o episódio? Cadê o episódio gravado? Então, era, mas assim, que experiência, hein, gente? Eu não trocaria, faria igual tudo de novo, né? Claro que com umas ressalvas, mas essa Sim. experiência aqui, sem igual. Vai falar, amiga? Realmente. Não, é que eu já tô emocionada. É emocionado, Tá tô chorando aqui, emocionada. por isso que eu tô calado, tô chorando. Sim. Não, mas realmente, cara, Ai, foi uma então. experiência maravilhosa, velho. Tipo, gostei demais de trabalhar e tal. E ainda mais com vocês, né? Que, tipo, apesar das nossas alfinetadas, nós já temos essa sintonia, como a Ana comentou, né? Em sala de aula a gente conseguiu dialogar muito, a gente conseguiu ter essa conversa com eles. Assim, que, cara, foi perfeito, sério. Gostei bastante, não trocaria por nada. E será que vem uma segunda temporada aí, pelo que a Fernanda falou? Será? Será? Deixa no ar. Talvez, hein? Vem aí. Então, gente, é isso. Estamos encerrando aqui nosso podcast. Eu vou sentir muita saudade de ficar procurando contos, mas é isso. Eu espero que você, ouvinte, siga as nossas redes sociais, siga as nossas recomendações de conto, porque teve episódio aí que a gente recomendou contos, sim, tanto do Lovecraft, do Allan Poe, e também que você consiga pesquisar e encontrar contos regionais, que foi uma coisa que a gente trouxe aí no episódio passado, que foi também um conto que a gente trabalhou em sala de aula, que foi justamente trazer esse olhar do aluno para o regional. Né? Não ficar apenas preso em autores que já estão consolidados aí nessa literatura do horror, mas também trazer o ouvinte, os alunos, para esse olhar mais da nossa terra aqui, que é Manaus, que é o Amazonas. Então, Sim, vocês querem falar mais isso é alguma uma coisa coisa? Sim, eu ia interessante. falar. Sim. Ah, foi mal. De novo, relaxa, relaxa. Não, Falei. deixa eu comentar aqui. É Sim, é assim, interessante gente, essa parada. podcast. É interessante essa parada dos autores nacionais e regionais, né? Porque, como eu comentei, a literatura é uma coisa muito elitista. Então, as editoras, elas procuram só autores que elas sabem que vão vender. Então, para um artista, para um escritor nacional, é muito difícil ele ter esse reconhecimento das editoras. É. Elas não investem muito nesse tipo de conteúdo. Eles têm que se publicar de maneira individual, digamos. Eu esqueci a expressão, mas eles têm que ir atrás sozinhos, sabe? Eles têm que encontrar editoras que aceitem o livro deles. Às vezes, eles até têm que tirar do próprio bolso para publicar um livro. Então, apoiem literatura nacional e apoiem mais ainda a literatura regional, local da cidade de vocês. Procurem autores da cidade de vocês. Ah, na minha cidade não tem. Cara, tem. Você pode ir atrás dessas pessoas e ler o livro delas, divulgar elas.
As meninas sabem que eu sempre estou profetando aqui o Jean, porque é um autor que eu gosto muito, sabe? Ele é um autor manauara, ele tem, eu acho que, uns 5, 6 livros publicados, então sempre que eu posso, eu estou falando: olha, lê esse livro, cara, é muito bom, porque é uma maneira de ajudar os escritores daqui da minha terra, né? Então, se vocês puderem, ajudem escritores nacionais, leiam livros dele, comprem, não, enfim, apoiem, gente, porque é realmente muito difícil você se publicar aqui no Brasil. E se você quer ser um escritor, quando você apoia um escritor, é muito mais fácil você ser apoiado também, né? Então, um ao outro, assim a gente se ajuda junto, entendeu? Agora sim, devo recomendar alguma coisa. É exatamente isso que o Carlos falou, porque quando a Fernanda falou sobre regional, sim, não esqueçam de mencionar que somos manauaras, somos do Amazonas. Então, é importante a gente mencionar isso porque a gente não sabe o alcance, né? Eu já pensando bem longe, mas a gente não sabe o alcance que vai ter. Então, a gente tem que ter orgulho, sim, da nossa terra, somos do norte e sim, apoiem os escritores locais, porque cara, eu falo aqui por Manaus, tem muitos sites de poetas e eles de graça. Você pode postar as suas artes de graça, justamente por isso. Eles dão mais crédito para quem é daqui de Manaus, para quem é aqui do norte, porque a gente não tem reconhecimento lá fora. Estou falando a verdade aqui, entendeu? É muito difícil. A gente está engatinhando ainda. É todo um processo para que a gente, não necessariamente buscar a fama, mas para expressar quem a gente é, entende? É a nossa arte, cara. Então, lá, falei aqui, entendeu? Expressei, é isso. Somos do norte, Manaus. Hashtag o povo. Sou de Manaus. O lacre, o lacre. Então, para finalizar, né, a gente se despedindo, vamos recomendar algumas redes sociais, assim, redes sociais não, aplicativos, né, que até a gente até comentou lá na sala. Com Ah, sim. certeza, com certeza. Com certeza. E pode ser que o nosso ouvinte não conheça. Eu Com vou certeza. recomendar alguns aplicativos para você organizar suas leituras, né? As meninas podem recomendar alguns outros, mas eu vou recomendar aqui três, e é o Skoob. O Skoob é um aplicativo nacional que ele é muito utilizado para quando você quer. É uma rede social de leitores. Assim como tem o Instagram para você postar fotos, Twitter para você postar pensamentos, o Facebook para você postar o que você quiser, temos o Skoob, que é para postar sobre suas leituras. Então, ele é ótimo, ele motiva. Quando você vai lendo, ele vai dando fichinhas, ele vai. Cara, é um aplicativo completo e você pode ver outras leituras, pegar recomendações, seguir seus amigos por lá. Inclusive, nós aqui do podcast temos Skoob, né? Então, se vocês quiserem lá, podem ir atrás da gente. A outra plataforma que eu quero comentar é o Cabeceira. O Cabeceira, ele não é bem uma rede social, ele é só um aplicativo mesmo para você organizar leituras. Ele tem uma estética muito bonitinha. Então, se você tem esse interesse, se você quer saber quantos livros você lê por ano, você quer saber quanto você já leu de um livro, você quer construir metas de leitura, por exemplo, eu quero ler 12 livros, o Cabeceira é ideal para isso. E também temos o Goodreads, né, que é um aplicativo já internacional, que é a mesma coisa do Skoob, só que ele é internacional. Infelizmente, ele não tem português, a maioria dos conteúdos dele é em inglês, mas se você consegue entender um pouco do inglês, né, eu recomendo o Goodreads também, porque você vai ter recomendações de leitura, é praticamente o Skoob, só que em inglês. Então, as meninas agora podem recomendar os outros aplicativos que elas estão se coçando ali para comentar sobre eles. Eu só quero falar uma coisa, porque eu acho que eu sei qual é o aplicativo que a Cinda vai recomendar, então eu vou deixar ela recomendar. Mas assim, talvez pode ser que a gente faça um post lá no Instagram e a gente coloque esses aplicativos lá para você acompanhar. Então já é mais um incentivo para você nos seguir lá e colocar nosso Skoob também. Então pode falar, Cinda, agora. Com certeza, eu amei a ideia, olha só. É isso. Mas agora, voltando mais para essa área sobre. Ok, eu ainda não estou muito motivado a procurar livros, eu não sei se eu quero escrever. Então, meu amigo, aqui todo mundo já conhece, né, desse trio aqui, que é o famoso Wattpad. E é sempre importante indicar ele, porque de lá saem muitas histórias autorais. Publicadas por editoras que viram filmes na Netflix, mas não visando isso, claro, mas expressar a sua arte mesmo, você pode começar a publicar lá o que você entender, o que você quiser. É poesia? Pode postar. É uma ficção científica? Posta. Não tenha medo. Até porque, ao longo da sua trajetória,
como escritor, você vai vendo até, tipo, o que você errava ali, né? Tipo, o seu passo a passo mesmo, sabe? Como você cresceu na plataforma, é isso que eu quis dizer. Ficou até emocionada aquela. É, mas se você não tá pensando ainda, você tá meio assim, tipo, ah, mas eu não sei se é isso que eu quero, não tem problema. Lá você pode conhecer outros escritores autorais ou que publicam fanfics, né? Que são histórias inspiradas em alguma coisa que já existe. Então você pode acompanhar a trajetória desse escritor e incentivá-lo, porque novamente a gente reforça como é importante incentivar um artista, e um escritor é um artista também. Não está satisfeito? Indico o Spirit, que já é um aplicativo voltado só para fanfics, já que assim você quer treinar a sua escrita, você tem uma história na sua cabeça que, tipo, ah, naquela história ali ela poderia ter mais um foco. Cria sua história lá, com certeza ela vai vir muitos comentários apoiando. Falo por experiência, tanto do Spirit como do Wattpad. E uma coisa que aqueles leitores fazem é incentivar você, assim como você mesmo pode incentivar outros leitores, outros escritores a crescer. Então, é isso, gente, que eu tenho para dizer. Já estamos finalizando, né? Novamente digo como foi uma experiência fantástica para mim falar sobre coisas que eu gosto e conhecer coisas que eu gosto também, porque assim, a gente é professor? É, mas a gente também é aluno, a gente está sempre aprendendo, a gente pode estar no doutorado, que a gente vai continuar aprendendo. Como já disse o Chaves, né? Nós temos uma alma, a nossa alma só envelhece se a gente se permite. Nossa, me emocionei muito aqui. Poética, poética. Então é isso. Acredito que agora realmente a gente pode se despedir, né? Depois de muita enrolação, a gente não quer acabar esse episódio porque a gente não quer se Não despedir desse quer, não podcast, mas a quer, gente tem que não fazer quer. isso, né? Então, gente. Senão a gente vai deixar de dia aqui, mas não podemos. Então é isso, gente. Eu quero muito agradecer vocês aqui do grupo. Não chorem, tá? Agradecer muito vocês aqui do grupo por todo o trabalho e também por você, ouvinte, estar até esse episódio ouvindo a gente falar sobre leitura, sobre contos e estar aprendendo junto com a gente também, né? A gente queria muito agradecer mesmo por termos chegado até aqui. Ah, eu fiquei triste. Então é isso. Quero dizer tchau! Tchau, ouvinte! A gente falava sempre olá, ouvinte! Agora vai ser um tchau. Tchau, Tchau! poxa, eu tô muito triste. Isso Tchau! tá doendo mais do que Gente, então. esperava também. Então, obrigado por vocês terem ouvido até aqui, obrigado por nos apoiarem, obrigado meninas por estarem comigo nesse trabalho. E é isso, galera. Tchau, ouvinte, como a Fernanda falou. Obrigada, gente, por tudo. Vocês também.